Vamos falar agora da vacinação contra H1N1. Nós queremos saber do Ives Mauro Ternes, que já aparece conosco. Ele é superintendente de Vigilância em Saúde aqui de Goiânia. Boa tarde, Ives. Boa tarde, Luciana. É um prazer estar com vocês mais uma vez aqui. Muito obrigada pela participação. E o que nós queremos saber é como está a procura por essa imunização contra H1N1. Bom, Luciana, a procura está bem baixa, né? Como consequência da vacinação da Covid, as pessoas têm evitado os locais de vacinação nesse momento. Então, nós reforçamos, junto com os meios de comunicação, que é fundamental que as mães levem principalmente as crianças, que são o grupo vulnerável, que é o grupo vulnerável mais que está sendo vacinado nesse momento. Então, qualquer uma das unidades de saúde da atenção básica aqui no município está fazendo essa vacinação. Então, você que tem um filho menor de 6 anos, pode procurar um desses locais para fazer a vacinação das 8 às 17 horas. Além das crianças menores de 6 anos, estamos vacinando também trabalhadores da saúde, gestantes e puérperas, que são aquelas mulheres que deram à luz até 42 dias. Cabe ressaltar que os trabalhadores da saúde é preciso ter uma diferença de pelo menos 15 dias de uma última vacina, como no caso estão fazendo a vacinação dos trabalhadores para a Covid, tem que ter essa diferença de 15 dias para fazer a vacina contra a influenza. Agora, Ives, é possível mudar a estratégia e avançar com mais grupos, já que a procura para a vacina H1N1 está baixa no momento? Bom, nós estamos seguindo a recomendação da Secretaria Estadual de Saúde, então nós estamos verificando o estoque de doses que nós temos nesse momento. Para vocês terem uma ideia, nós temos cerca de mais ou menos 70 a 80 mil doses que recebemos da Secretaria Estadual de Saúde, porém só o público menor de 6 anos é cerca de 100 mil crianças. Então, temos que ter muita cautela, né, para trabalhar com esse público, visto que trabalhadores da saúde é em torno de 77 a 80 mil pessoas. Então, não podemos ampliar muito esses grupos para que os grupos que estão vigentes nesse momento venha a faltar a vacina para eles. Daqui a pouco nós vamos mostrar com mais detalhes a chegada de novas vacinas contra a Covid-19 aqui em Goiás. As doses chegaram agora há pouco aqui no aeroporto Santa Genoveva, mas já queremos adiantar aos nossos telespectadores, Ives, quantas serão destinadas, porque chegaram mais de 161 mil doses, quantas serão destinadas à Goiânia? Bom, hoje à tarde teremos uma reunião com a Secretaria Estadual de Saúde para justamente verificar o quantitativo de doses que o Goiânia irá receber. Cabe ressaltar que essa vacina, ela é diferente das outras no quesito de armazenamento da vacina. Ela deve ser armazenada pelo menos de menos 70 a menos 80 graus Celsius. Já temos um acordo com a Universidade Federal de Goiás para fazer esse armazenamento. E vamos verificar com a Secretaria Estadual hoje quantas doses Goiânia irá receber, bem como também o público que irá receber essa vacina. Hoje, com a chegada dessas novas doses, temos 3 tipos de vacina sendo administradas em Goiânia, o que dificulta bastante o planejamento, até mesmo para o entendimento da população quando for receber a vacina de algum fabricante específico. Então, nós vamos sim alinhar com a Secretaria Estadual de Saúde hoje à tarde e, o mais breve possível, vamos comunicar à população de quantas doses Goiânia irá receber e qual vai ser a estratégia para utilizar a vacina da Pfizer aqui no município. Ives, e noticiamos aqui em primeira mão, trazendo as informações aos nossos telespectadores, quando aconteceu aquela troca de vacinas, pessoas que teriam recebido de fabricantes diferentes. A investigação ainda acontece. Nós queremos saber qual a posição que a Secretaria Municipal de Saúde de Goiânia tem com relação a isso. Foi uma troca ali no cadastro ou realmente as pessoas receberam doses de fabricantes diferentes? Recebemos a informação que pouco mais de 60 pessoas no cadastro tinham doses divergentes, de fabricantes divergentes. Fizemos uma investigação e observamos que a grande maioria desses pacientes foi erro de digitação no próprio sistema do Ministério da Saúde. Já entramos em contato com a Secretaria de Estado para verificar uma forma de corrigir essa informação junto ao sistema de informação do Ministério da Saúde, mas sim temos poucos casos que o paciente recebeu a primeira dose de Coronavac e a segunda dose de AstraZeneca e vice-versa. Nós estamos monitorando esse paciente, também vamos comunicar ao Ministério da Saúde
para verificar se há o desenvolvimento ou não de algum efeito colateral. Sabemos que uma campanha de vacinação em meio de uma pandemia, erros podem acontecer, mas é claro que a gente não pode em nenhum momento ser conivente com esse tipo de erro, estamos sempre acompanhando para que novos erros não ocorram. E aí, com a chegada de mais uma vacina, nós temos que sim ter o controle da distribuição dessas vacinas, bem como também da capacitação, sempre atualização das informações junto à equipe de vacinação, para ter um cuidado maior nesse sentido. Sem dúvida, um controle mais do que rigoroso, como acaba de afirmar Ives Mauro Ternes, ele que é superintendente de Vigilância em Saúde aqui de Goiânia. Uma boa tarde, muitíssimo obrigada, Ives. Boa tarde, sempre à disposição.